pessoal do YouTube. Meu nome é Rodrigo da Cutelaria Winnie. Eu tô aqui hoje pra mostrar pra vocês mais uma peça que eu terminei ao longo do mês, tá? Desde já agradecer a todo mundo que tá se inscrevendo aqui no canal, tá deixando joinha, comentário, tá? É, ajuda bastante no canal. Essa faca aqui vai de comendo pro meu amigo Carlos, da Tecnochip de Canoas, cidade bem pertinho de onde eu moro aqui. É uma faca integral, tá? A frente esculpida na lima, 5 cm de largura, 30 cm de comprimento da lâmina, dorso mosqueado, sangradeira na ponta, só que minha louco. É, ele tem uma coleção de facas e ele tem todas em cabo em Guajuvira. Essa que ele pediu para mim fazer em Guajuvira também, tá? Espaçadores em latão aqui, pomo em latão também, com uma pauquinha na ponta, como todas que eu faço. Tá? Uma faca bem grossa, mas faca de churrasco, tá, pessoal? Faca fina de fio. Tá? Pra churrasquear aí é bem, bem tranquilo. Tá? É, bainha em couro de búfalo, como todos que eu faço. De novo, agradecer a todo mundo que tá se inscrevendo aqui. É, quem não for inscrito e quiser se inscrever aqui, eu ajudo bastante. Tá bom? Forte abraço a todos.